A dentista e tenente-coronel do Corpo de Bombeiros, Renata de Carvalho Gil Lopes, mulher do diretor-presidente da Companhia Municipal de Limpeza Urbana do Rio, Flávio Lopes, foi baleada de raspão no tórax e no pescoço ao entrar por engano na Vila do João, uma das favelas do Complexo da Maré. Ela foi medicada e passa bem. Renata dirigia pela Avenida Brasil, seguindo de bom sucesso em direção à Barra da Tijuca, quando perdeu a entrada da via expressa que leva à Barra. Ao se deparar com os criminosos, Renata saiu do veículo com as mãos para o alto e anunciou que estava perdida e entrou por engano na favela. Autorizada a ir embora, ela reassumiu a direção do veículo e dirigiu por cerca de 20 quilômetros até um hospital particular. O presidente Jair Bolsonaro sancionou nesta quarta-feira a lei que cria o programa Auxílio Brasil. Com isso, o projeto substitui em definitivo o Bolsa Família. Os benefícios do novo programa são pagos por meio da conta poupança social ou por contas correntes regulares. Tem direito ao Auxílio Brasil as famílias em situação de pobreza, que são aquelas com renda mensal de R$ 105 a R$ 210, e em situação de extrema pobreza, cuja renda familiar é igual ou inferior a R$ 105. Além disso, existem alguns critérios para que os beneficiários se mantenham no programa, como o cumprimento do calendário nacional de vacinação e frequência escolar mínima. Nesta quarta-feira, o cantor Maurílio, que formava a dupla com Luísa, morreu em um hospital de Goiânia. O sertanejo de 28 anos estava internado desde o dia 15 de dezembro, após passar mal e sofrer três paradas cardíacas. Ele foi diagnosticado com tromboembolismo pulmonar. Mesmo o caso sendo grave, Maurílio chegou a apresentar sinais de melhora. No entanto, na última terça, seu estado de saúde piorou após ele apresentar uma infecção no pulmão. Também nesta quarta, outro cantor sertanejo morreu. Trata-se de Iago, da dupla com Santiago. Ele estava internado desde o início de dezembro para tratar um linfoma que causou um pneumotórax. Nesta quarta-feira, o presidente do Superior Tribunal de Justiça, Humberto Martins, negou um pedido apresentado por um advogado para vacinar sua filha de 7 anos de idade contra a Covid-19. Em sua decisão, o ministro afirmou que a prerrogativa de firmar uma política de vacinação é do Poder Executivo e que não havia justificativa para conceder uma liminar. O pedido foi apresentado à corte com base na decisão da Anvisa de liberar a imunização de crianças. O advogado, que mora em Londrina, no Paraná, afirmou que não queria esperar, abre aspas, lucidez do governo para comprar e aplicar as vacinas, fecha aspas. O deputado federal Bongás se manifestou após o presidente Jair Bolsonaro dizer que não vai imunizar sua filha Laura, de 11 anos. Nas redes sociais, o petista questionou se a decisão do chefe do executivo não seria um caso para o conselho tutelar. Na última segunda-feira, Bolsonaro disse em entrevista à imprensa que não vai vacinar a filha. O presidente deu a declaração durante uma visita a São Francisco do Sul, onde deve passar o Réveillon. De acordo com Bolsonaro, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, irá se manifestar sobre a vacinação contra a Covid em crianças de 5 a 11 anos no dia 5 de janeiro. Marcelo D2 revelou em uma entrevista que já pensou em deixar o Brasil. Crítico do presidente Jair Bolsonaro, ele deu declarações a respeito de seu posicionamento político. O músico disse ainda que quase adoeceu por conta de embates políticos nas redes sociais, mas acredita que os artistas devem sim se posicionar. Por fim, D2 declarou que nas eleições de 2022 votará no ex-presidente Lula.